Bom dia, Ariquemes. Bom dia, estado de Rondônia. Nós estamos aqui ao vivo no gabinete da prefeitura e eu vim passar aqui rapidamente para informar toda a cidade que entendo eu que o prefeito ele tem que ouvir o que a população pede, né? A razão de ser realmente do prefeito é ouvir os anseios da população que o elegeu para administrar o município. E nós temos acompanhado pelas manifestações em redes sociais e também pedidos que nos chegam constantemente, abordagens na rua, a respeito da nossa UPA. A UPA nós fizemos a conclusão das obras e o cadastramento junto ao governo federal para que pudéssemos receber recursos oriundos da União para custeio dessa unidade. Custeio das pessoas que trabalham lá e também de tudo que se investe na UPA. Acontece que as reclamações, elas surgiram desde o início por conta do atendimento misto de crianças e adultos. Nós inicialmente tentamos dizer para a população que aquele é um procedimento padrão, um procedimento nacional, uma política pública do governo federal para com os municípios. E mesmo assim, diante daquela política pública que deveria ser obedecida para qualquer município no Brasil, mesmo assim a gente ia tentar fazer algumas adequações no âmbito do município para que a gente diminuísse um pouco as reclamações dos nossos munícipes. E assim fizemos, tentamos várias mudanças de fluxo. Por último, nós estamos separando realmente o atendimento das crianças de um lado da UPA e dos adultos do outro. Confesso que no último mês, que está se encerrando agora, né, mais o mês passado, nós tivemos problemas com escalas médicas na UPA, o que ocasionou realmente uma demora mais exacerbada no pronto atendimento. Embora também é forçoso reconhecer que muitas pessoas que procuram pelo serviço da UPA, na verdade, pela classificação médica, deveriam estar nos postinhos de saúde. Mas tudo bem, não é o caso aqui da nossa conversa hoje. Eu estou aqui para anunciar de maneira oficial. Desculpa, me ligaram aqui enquanto eu falava com vocês, me desculpa. Mas estou aqui para anunciar de maneira oficial, então, que nós estamos retornando o atendimento das crianças para o Hospital da Criança. Tá certo? Uma decisão aqui no âmbito da prefeitura, em reuniões que temos feito desde o início da semana com a parte técnica e sem envolver qualquer tipo de politicagem, de indicações, visando estritamente o melhor atendimento da população. Mas para que a gente proceda a esse retorno lá ao Hospital da Criança, necessário se fará algumas adaptações, umas pinturas, algumas reformas pontuais no âmbito do Hospital da Criança, tá? Então, por isso que nós estamos anunciando hoje que essa será a solução adotada pela Prefeitura Municipal de Ariquemes, qual seja o retorno do atendimento das crianças ao Hospital da Criança, mas que antes que ocorra isso, nós vamos fazer uma reforma ali na entrada do Hospital da Criança para melhor adequá-la, para melhor servir as crianças. Então, nós estamos falando aí de um prazo de uma semana a 15 dias. Então, de uma semana a duas semanas é o prazo que nós estamos pensando em dar uma preparada para o Hospital da Criança para poder receber de novo as nossas crianças lá no hospital, tá bom, pessoal? Dizer que a UPA continuará a atender
o infantil. As nossas crianças poderão ser ainda atendidas na UPA. Mas, atendendo ao anseio da maioria da população que tem se valido das redes sociais e também de reuniões que fazemos nas ruas, porque se é uma coisa que eu não faço é me esconder. Eu estou aí na rua, andando nas mesmas ruas que andava antes de ser eleito, frequentando os mesmos ambientes que frequentava antes, e realmente as pessoas me abordam no supermercado, na drogaria, na própria UPA, nas visitas que fazemos aos outros órgãos aqui do próprio município. Nós adotamos então essa postura, tá bom? Então, de maneira oficial, as crianças serão novamente atendidas no Hospital da Criança, no atendimento emergencial. Só peço cautela, pessoal, para que esses dias de uma semana a duas semanas, vocês entendam que nós estamos envidando esforços, vamos aproveitar o feriado trabalhando lá para a gente melhor receber as nossas crianças, tá bom? No mais, quero desejar a todos um final de semana muito abençoado e, já antecipando ao trabalhador, queria aqui fazer minhas homenagens a nós, né? A nós trabalhadores, né? A pessoas como eu, como você, que faz com que o nosso país tenhamos ainda muita esperança na sua mudança, tá bom? Grande abraço, gente. Fiquem todos com Deus. Saúde e paz. Até mais.